Albert Camus nasce a 7/11/1943 na Argélia e morre em janeiro de 1960, vítima de um acidente de automóvel em França. O Estrangeiro é um livro famoso lançado em 1942 e é um exemplo da filosofia existencialista e do absurdo. O existencialismo é uma forma de investigação filosófica que explora o problema da existência humana e centra-se na experiência vivida do indivíduo que pensa, sente e age. Na visão do existencialismo, o ponto de partida do indivíduo foi chamado angústia existencial, uma sensação de pavor, desorientação, confusão ou ansiedade diante de um mundo aparentemente sem sentido ou absurdo. Segundo Sartre, é desenvolvido neste romance a ideia do absurdo. Este manifesta, antes de tudo, um divórcio entre as aspirações do homem para a unidade, para o eterno, e a natureza e o caráter finito da sua existência, entre a sua preocupação e angústia que é própria da essência humana, e a inutilidade dos esforços, porque a morte é o destino final. O homem absurdo, no livro O Estrangeiro, o personagem Merceau, é uma personagem opaca, apática e aliada, levado a uma recusa perante a ajuda das filosofias e religiões e de qualquer filosofia. O absurdo aqui também é uma libertação ao fazer um paralelo entre os valores perante a certeza da morte. Tudo é permitido, visto que Deus não existe e, se vai morrer, todas as experiências são equivalentes e convém adquirir a maior quantidade delas, porque o homem absurdo lançado neste mundo, rebelde e irresponsável, nada tem que se justificar. No asilo, no dia do funeral, na primeira parte do livro, dá-se o primeiro embate com a efemeridade da vida e a sua finitude, para o qual Merceau não está preparado psicologicamente. Merceau não segue as regras de sociedade, não chora perante a morte da mãe. Esta última pensa que ele é frio e insensível, que Merceau não quer saber, que não se importa. Faz, pois ele faz o que tem a fazer, porque a insensibilidade, julga a sociedade, é permanente, assim como um embotamento afetivo. Pois se ele soubesse e seguisse as regras da sociedade, teria mentido. E ele não o fez e foi castigado por não cumprir essas regras. Ele é culpado, no final, pelo crime, morte do árabe, mas também por não se ter comovido com a morte da mãe. Este homem absurdo, na personagem Merceau, provoca escândalo na sociedade. Por isso, Merceau pode-se dizer que não tem ressentimentos com o passado, nem preocupação com o futuro. O presente é apenas a medida da sua vida, demonstrando indiferença por tudo o que vá além dela, inclusivamente a demonstração de sentimentos. Ele apenas observava o mundo ao redor e os perto dele como se fosse um filme que ele estivesse a assistir. O assassino Merceau mostra também ao leitor a sua inocência, confessando o seu crime aos prisioneiros árabes na prisão. Esta personagem não é boa nem má, nem moral, mas sim absurda. Se não tivesse conhecido e dado confiança ao Raimundo, uma má companhia e mau caráter, não teria havido aquele crime. Se ele não quisesse naquele dia fugir às lágrimas das mulheres, ele não teria cometido aquele crime.
Ele nem menciona para se defender da faca do árabe. Se naquele dia não tivesse dado mais um passo e o sol não fosse tão inclemente, ele não teria cometido o crime. Tudo foi uma conjunção de acasos. Tudo depois é representado no tribunal. O juiz, ao perceber a sua antirreligiosidade, desiste dele e, de certa forma, a sentença já está pensada mesmo antes do julgamento. Depois, até fala com ele amigavelmente, como se tudo fosse normal, até lhe batia nas costas. Então, senhor anticristo, pode-se dizer que foi a embriaguez e o desconforto provocado pelo sol que levou ao crime. É a sua luz intensa tem um efeito muito pernicioso, a qual Mersault não se sabe defender, incomodando-o e confundindo-o, pois ele apenas desejava fugir dele e alcançar uma sombra. Com a aceitação da sua sentença de morte, finalmente ele torna-se humano e alcança a redenção, aceitando o seu destino e finalmente é livre e feliz.